câmera aqui, né? Olá, galera, tudo bem com vocês? Quer dizer, olá, galerinha do outro lado da telinha. Meu nome é Laura Rafael, bem-vindos ao nosso canal. Hoje estou aqui com produtos de slime, alguns produtos, né, que falta aqui na minha coisa aqui. Água boricada e bicarbonato de sódio. Mas, gente, eu vou explicar pra vocês. Lá no meu, onde eu faço o curso de inglês, a gente vai fazer uma slime. E no Dia das Crianças, gente, ela fica aqui na cidade, se você mora em São José. Você pode ir. Ok. Não precisa de convite. Não. Você pode ir lá, ok? Então, gente, eu vou deixar o endereço aqui. Se você mora em São José, você sabe onde é a cidade. Você vai lá na Praça do Sapo. E lá perto vai ter uma Alnet, que você vai ver, tipo, uma esquina assim, aquela vida. Vai ter um monte de loja. E do lado é, tipo, perto de um shopping. Que assim, na frente você vai ver Subway. Tem uma lojinha, outra loja e uma loja King. É do lado, na Alnet, tá bom? Se você quer, a gente vai ter gincana de slime. Vai ser sábado, a gente vai começar lá pras 9 horas, ok? Às 9 horas, vai terminar acho que 3 horas. Se você quiser ir, você pode ir, ok? Vai ter oficina de slime, vai ter atividade, vai ter um monte de coisa legal. Então, gente, vamos embora começar, né? Aqui, ó. Aqui, na minha sacola de slime, eu tenho 2 tipos de cola. Essa aqui eu nunca usei, nem essa. Essa aqui eu comprei hoje, essa aqui eu comprei, acho que semana retrasada, passada. Eu sei que foi mês que vem. Foi numa terça ou na quinta-feira. Aqui eu comprei hoje, que eu fui no meu inglês, né, gente? Que eu faço inglês segunda e quarta, tá bom? Eu vou ver se ela já tá aberta. Eu não ver nada, não. Essa aqui, gente, ela tem um lacre, que é meio que uma... gente, não tá tampada. Essa aqui já vem aberta. Ela tem 110 gramas, essa aqui tem 90. 110 não, 100 gramas. É da Acrylex. Essa aqui é a cola líquida do macaquinho. Essa aqui é da Acrylex. Então, ó. Ai, gente, deixa eu usar aqui, ó. Ela é cola branca, ela é lavável. E deixa eu ver. Aqui, gente, ó. Ela custou R$13,99. R$4. E essa cola, gente, ela custou R$2,50. Ok? Então, tem essas 2 colas que eu vou usar. Se eu juntar tudo, vai dar 190 gramas. Eu vou fazer mais ou menos 190 gramas. Depois, né, a espuma de barbear. Sim, gente, a famosa espuma de barbear. Ela custou... Deixa eu ver, não tem preço, mas... Pelo que eu sei, eu acho que custou R$15. Essa espuma, ela é maravilhosa. Se você quiser comprar ela mesma, essa aqui, ó, ela é da marca Serifos. Ó, espuma de barbear Aloe Vera. Ó, essa aqui, ó, que vocês estão vendo, ó. Ela é muito boa, tem um cheiro maravilhoso. Eu gosto muito dela. Ela tem 220 gramas, não, 220 ml e 200 gramas. Ok? Ó. Ela custou lá por uns 15. Aqui eu tenho potes, ó. Esses aqui são tampas, ó. Eu não sei que tamanho vai ficar meu slime, ó. Mas eu tenho 1, 2, 4 tampas e 4 potinhos. Se eu me esquecer de levar potinhos, eu tenho. Desculpa o barulho, tá? Da sala. É que eu tô levando aqui no meu quarto, ó. Eu tenho essa tinta preta, que eu gosto de usar mais tinta, que ela ativa bem rápido, ó. Se você colocar, ela ativa bem rápido. Essa aqui é a tinta Fusca de artesanato PVA.
E ela tem 70, ela custou mais ou menos R$1, R$2, sei lá. Não lembro. Essa aqui, gente, ó. A mais novinha que eu tenho em casa, que eu quase nunca usei, foi essa aqui que eu comprei. Ela. No dia que eu fui comprar essa cola, eu comprei duas dessas. Só que eu usei uma pra ir pra escola. Pra usar na escola, porque eu tava precisando de cola, que eu vi cola pra fazer slime. Essa aqui, né? Ó, quem quiser fazer uma slime preta, eu vou deixar fazer, né? Que eu tenho tinta, eu tenho essa aqui, ó, que é um azul bebê, azul claro. Aqui eu tenho o verde água. Tenho branco, branco pra ficar mais branca ainda, né? E o último, essa tinta aqui, ó. Lilás ou roxo. E o último item da nossa lista, da nossa sacola, é esse glitter, ó. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Ele brilha, ó. Calma aí, gente, eu acho que eu vou tirar o rótulo. Então, se vocês conseguirem ver, vou ver se eu consigo tirar. Ai, meu Deus. Então, gente, ó. Vocês não estão vendo, eu vou colocar aqui um pouquinho. Eita, caiu o glitter pra tudo quanto é lado, ó. Olha como ele é lindo. Esse é o nosso último item. E ele custou R$1, ok? Nossa, gente, ficou tudo cheio de glitter aqui mesmo. Tudo lindo, né? Então, gente, foi isso. Acho que não tem mais nada. Então, se você não prestou atenção, eu vou mostrar os preços também, ó. Essa cola custou R$3,90, tá marcado aqui. R$2,50. Gente, como vocês falam assim, onde é que você encontra essas colas que aqui na minha cidade não acho? Então, gente, essa aqui eu comprei na cidade, numa loja de japoneses. E essa aqui eu comprei no alto da ponte aqui da minha cidade. Se você mora por aqui no alto da ponte, vai ter uma lojinha do Vanderlei, que fica em frente a uma padaria. Aqui, ó. Essa custou R$2,50 e essa custou R$3,99. Então, gente, ó, na verdade foi R$4 sacola, né? Potinhos transparentes, 4 potinhos e 4 tampas. E eles custaram bem baratinho, né? Eu comprei, tipo, muito desse pra várias. Então, ó, ele custou mais ou menos uns R$10. Não é muito caro, né? Por causa que vem muito, tipo, vai ser unidades, eu acho. A R$10, gente, é muito pouco. Essa tinta, como ela é fosca, todas essas tintas são foscas, né? Deixa eu ver. Tinta fosca, tinta fosca, tinta fosca, tinta fosca, é. Ó, todas essas tintas, elas custaram mais. Ó, gente. Essa tinta, eu comprei ela em um lugar. Eu comprei essas. Ai. Essas três. Essas 4 tintas juntas. Que é verde, água preta, a branca e a lilás. E essas duas eu comprei separada em outra loja. Essa aqui eu comprei na cidade. E essa aqui eu comprei na outra ponte também, onde eu comprei a cola do macaquinho, tá bom? Não a cola da Acrylex. Ó, eu vou guardar aqui, ó. Ah, gente, isso aí custaram uns R$2, todas essas tintas. E, ó, a cola deixa eu guardar, que eu já mostrei. A espuma, gente, maravilhosa. Foi um dos itens mais caros aqui, né? É. Ah, gente, eu esqueci de falar do glitter, né? O glitter vai ficar por último. Ah, o time já tem. Espuma de verdade custou R$15 na Dani Cosméticos. Se você quer experimentar essa espuma, é muito boa. Já nunca testei, né? Mas ela deve, pelo jeito, é muito boa. E ela custou R$15. Se você quer ver uma espuma dessa, você pode. Se você não encontrar, gente, eu tenho um lugar que certeza você vai achar. Na Dani Cosméticos, onde meu pai trabalha, você pode encontrar esse aqui, uma parte do canto da loja, que ela tem vários páginas da Dani Cosméticos. Ela tem 1978 anos de coisa muito boa.
R$ 15 apenas. Ela fica perto da cidade, na Praça do Sapo, mais ou menos perto, né? Praça do Sapo. É muito bom. E o glitter custou R$ 1. E beijos. Tchau, tchau. Ai, que isso aqui não pode falar muito. Então, gente, um beijo e tchau, tchau.